da sua casa. Não esconda dos seus filhos o que você teme. Toda violência não é um conto de fadas. Não fique com as mãos atadas. Respeite sempre quem tem algo a te dizer. Cultura é uma palavra que pouca gente conhece. Liberte sua capacidade de aprender. Dignidade de pedalar a gente nunca esquece. A gente nunca esquece.